E aí galera, eu sou o Ian e esse é o Garagem 2.0. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou falar para você sobre a nova caminhonete da Toyota que será lançada aqui no Brasil. Na verdade, a marca vai lançar duas caminhonetes novas, então hoje vocês vão ver tudo sobre isso. Pessoal, se vocês gostam dos meus vídeos, não esquece de curtir aqui embaixo e comenta aqui também a sua sugestão para o próximo vídeo. De uns anos para cá, é impressionante como o segmento de picapes cresceu no Brasil. Antigamente, eram basicamente só Hilux e S10 que vendiam bem. Porém, hoje em dia, até mesmo picapes absurdamente caras, como a trinca Ram 1500, 2500 e 13500, têm emplacado muito bem no mercado. As três com filas de espera. Um segmento mais abaixo é o das submédias, com até hoje em dia tendo a Fiat Toro e Maverick da Ford como opção, e a italiana, que é fabricada por aqui, emplaca muito bem, enquanto a americana tem suas vendas estáveis. Este ainda é um segmento novo, porém que demonstra ser a próxima tendência, e a Chevrolet já está trazendo a nova geração da Montana para enfrentar a Toro, a Hyundai lançará a Santa Cruz no Brasil, e até mesmo a Toyota apostará nesta briga. A japonesa é uma montadora que dá apenas tiros certeiros no mercado brasileiro, e seus últimos lançamentos se mostraram promissores. Um bom exemplo é o Corolla Cross, que é hoje o vice-líder de sua categoria. Embora o projeto de construir uma nova picape submédia esteja nos planos para o próximo ano da Toyota, a marca de fato lançará uma nova caminhonete ainda este ano no Brasil, e a Tundra já foi registrada por aqui, se posicionando como a mais cara em solo nacional. Recém apresentada ao mundo, a nova geração da Tundra oferece um avanço tecnológico absurdo, e a monstruosa picape está muito mais sofisticada, segura e principalmente econômica. Afinal, a Toyota agora passa a oferecer um importantíssimo conjunto híbrido, que faz dela uma referência frente a modelos que ainda não pegaram no tranco, como as Ram, que passam longe da eletrificação, tirando a promessa, é claro. Para a Tundra, as dimensões são absurdamente avantajadas, e a Toyota mede generosos 5,81 m de comprimento, 3,70 m de entre-eixos, 2,7 m de largura, 1,92 m de altura, pesando massivos 2.780 kg e comportando até 1.500 litros de bagagem na caçamba e até 1 tonelada na mesma. Visualmente, a caminhonete japonesa é muito bonita e chamativa. Na frente temos uma gigantesca grade com moldura cromada e grelha em black piano. O modelo tem um capô absurdamente alto e o conjunto óptico é full LED. Nas laterais, a grandalhona vem com moldura dos vidros e maçanetas cromadas, e as belas rodas podem vir com até 20 polegadas com acabamento cromo. Na traseira, a Tundra oferta para-choque cromado, o nome da picape escrito em baixo relevo na tampa da caçamba, e as lanternas ofertam iluminação full LED. No interior, a picape da Toyota se destaca na multidão, e o acabamento é primoroso e muito bem feito. Temos materiais de excelente qualidade em tudo que se é visto e tocável. O espaço interno é absurdo e a caminhonete acomoda até 5 adultos na maior folga. A lista de equipamentos é completa e temos chave presencial, bancos dianteiros com ajustes elétricos, memória, aquecimento e ventilação. Há também carregamento de celulares por indução, climatização digital de 3 zonas, seletores de modos de tração e condução no console, start-stop, teto solar, sistema de som premium com 860 watts, volante multifuncional com aquecimento, painel digital configurável completo de funções e muito mais. A central multimídia é um grande destaque no interior, e a tela de 14 polegadas vem com resolução 4K e oferece sistema de câmeras 360 graus de alta definição, conectividade sem fio para Apple CarPlay e Android Auto, além de GPS nativo e um novo sistema de atualizações através de satélite, onde não é necessária a visita da picape a uma concessionária.
Antigamente, a Tundra estava ficando para trás com o seu enorme bloco V8 aspirado a gasolina, que era a única opção, enquanto a F-150, sua maior rival, tem um total de 5 motorizações distintas no mercado norte-americano. Para a nova geração da Tundra, a Toyota apostou alto pela primeira vez e a picape agora chega híbrida ao mercado. O conjunto a combustão responsável é o gigantesco 3.5 V6 biturbo a gasolina, associado a mais um motor elétrico traseiro. Somando tudo, temos fortes 443 cavalos, exatos 43 a mais que na 1500 Rebel, e o torque atinge insanos 80,5 kgfm. A transmissão é sempre automática de 10 marchas e a tração 4x4. O desempenho da Tundra híbrida é excelente e as médias de consumo melhoraram muito, inclusive ela chega a ser mais econômica do que uma Maverick 2.0 Turbo aqui no Brasil. A Toyota Tundra é absurdamente completa e no fora de estrada a caminhonete manda muito bem. A versão mais preparada para qualquer terreno é a TRD Pro, que vem com itens como suspensão esportiva, 4 modos de condução exclusivos para fora de estrada, pneus de uso off-road, primeira marcha reduzida, bloqueio do diferencial traseiro e central, controle de descidas, freios ABS com a função off-road e um modelo é um grande exemplo para as rivais. Em segurança, se tratando de uma das caminhonetes mais sofisticadas da Toyota, a Tundra é absurdamente completa e oferta de tudo. Temos alerta de colisão, frenagem autônoma de emergência, alerta de mudança de faixa, leitor de placas, alerta de pontos cegos, detector de animais, pedestres e ciclistas, alerta de tráfego cruzado traseiro, assistente de correção de faixa, comutação de farol auto-automático, piloto automático adaptativo com a função Stop and Go, além de 8 airbags que inclui os dois para os joelhos dos dois passageiros dianteiros. Chegando ao país para peitar a dupla Ram 1500 e 2500, a nova Tundra da Toyota também ganhará mais uma rival, e estamos falando da caminhonete mais vendida dos Estados Unidos, a Ford F-150, que foi anunciada, porém, só será lançada no Brasil em 2023, dando uma leve vantagem para a caminhonete da Toyota. Tendo um histórico excelente com picapes, a nova Tundra promete expandir as vendas da marca, que hoje tem a Hilux como best-seller em termos de carros caros, e a nova geração com certeza atrairá fãs que se recusam a adquirir uma Ram, para não sair da tradição que a Toyota entrega para seus consumidores. De qualquer forma, a nova Tundra passará longe de ser barata aqui no Brasil, e seus preços girarão em torno dos R$500 mil, e a picape provavelmente chegará em versão única e sem opcionais. Hoje, uma Ram 1500 Rebel aqui no país custa R$485 mil, e ela é versão única, porém, conta com um pacote de equipamentos chamados de Black, onde são adicionados R$30 mil ao preço final da caminhonete. Já a 2500 Laramie, versão topo de gama por aqui, sai por R$484.181, esta sim sem opcionais. A Toyota Hilux, que é hoje a única caminhonete da Toyota oferecida no Brasil, custa em sua versão mais cara GRS com apelo esportivo R$354.790. Mas e aí pessoal, o que vocês acharam dessas duas caminhonetes que a Toyota vai trazer para o Brasil? Comenta aqui embaixo sua opinião, curte o vídeo, ative as notificações, se inscreve no canal para a gente chegar logo nos 400 mil inscritos. Eu vou ficando por aqui, valeu!